Alguns empresários portugueses assinalaram as comemorações do Dia de Portugal nos seus estabelecimentos. Durante o último fim de semana, o restaurante Dom Quixote festejou a sua portugalidade, fechando a rua para o evento. A festa ao ar livre contou com bastante animação musical. Manuel Pinto, dono do estabelecimento comercial, garantiu que não vai deixar morrer as celebrações portuguesas. Tem que continuar, não pode morrer e vai continuar sempre. E se for da maneira que está, ainda vai ser maior. É uma festa que todos os anos havia, deixou de haver. Nós temos que fazer alguma coisa, não é? Porque, e oxalá que mais gente fizesse, que não fosse só um a fazer, que devia haver mais gente a fazer. O empresário deixou também um obrigado a todos os clientes, amigos e em especial à comunidade portuguesa. Um grande abraço para toda a comunidade, para todos os clientes e amigos. Um abraço em geral para todos os nossos portugueses. E deixo um convite. Claro que sempre estão convidados para voltar cá a esta casa quando quiserem. Estamos aqui para servir o melhor possível. Tentamos fazer o nosso melhor para que as pessoas fiquem contentes. Temos um bom pátio aqui fora. Temos um pátio que leva 60 pessoas. A casa leva 60 dentro e 60 fora. Portanto, eu estou muito feliz, estou muito contente. Graças a Deus temos trabalhado muito bem e iremos continuar, se Deus quiser, com a ajuda de todos os clientes e amigos e todos os portugueses. Melanie Cabral foi uma das artistas presentes e sente-se orgulhosa de ser portuguesa. That I'm Portuguese and I'm proud to be Portuguese. Vários jovens artistas que animaram os festejos do Dia de Portugal no restaurante Dom Quixote já haviam participado no concurso de Long McQuaid Musical Instruments, The Singing Contest com Jorge Santos. Santos animou também o fim de semana. Oh, lembra-me toda a senha.